Uma operação na cidade de Bonito de Minas nesta segunda-feira. A operação da Patrulha Escolar da Polícia Militar. O trabalho teve como objetivo conscientizar e instruir os alunos quanto ao comprometimento no âmbito escolar. No decorrer da operação, foi informado que um ex-aluno da Escola Estadual, professor Henrique de Matos, havia feito postagem referente a um ataque iminente a ser realizado naquele educandário. A Polícia Militar identificou o adolescente em conflito com a lei, que foi encaminhado e acompanhado o seu responsável até a Delegacia de Polícia Civil para demais medidas. Com ele foi apreendido um celular.